Então, pessoal, chegou minha encomenda da empresa Sonhar. Aqui tá todas as notas dos produtos que eu escolhi. Eu escolhi um tênis da Olímpicos. Veio tudo bem certinho. Material muito bom. Escolhi também uma calça leg preta. Tecido muito bom também. Pedi também dois calçãozinhos legging de academia. Também tecido parece ser muito bom. Não é transparente, que muitas pessoas acham que é, né? Pedi uma camisa social também, bem bonita. E pedi uns brincos. Chegou tudo bem certinho e chegou antes do prazo. Super recomendo.